filha do mano! Mas é mentiroso! É o Machado pra educação! Olha o Machado pra educação! Hoje tava freado no hospital materno, o médico se recusou a atender. Até quarta-feira começa a fazer a gente vai perder, não. A gente vai criar o Wesley Bondo. Você vai pedir a sair, né? Cadê a Bruna? Que aí que acabou de ver na cara da Lucinda? Inclusive, nós conversamos ontem. Ô, secretário! O Robert Vânia ontem à noite. Ela disse: olha, não tem como a gente mandar tudo de uma vez. Seria melhor que cada aluno solicitasse. E nós conversamos ontem com o Jéssica. Dizendo da possibilidade da taxa. Eu vejo de vez em quando. Tem muito que hoje eu tenho. Você tá olhando, você online. Na hora que a gente mandou, não foi online. Se você não olhou. Hoje começaram 25 escolas que eu dei conta. Mas aí a escola. Sim, mas só que realmente o SESA é a preocupação que você não paga. Você tem o prefeito, não é com você. Não, desliga uma sala só pra nós. Não foi chegar a uma sala. Porque você vai perder a educação. Então o que passa por ver, passa por ver. Fica aí, eu não vou pegar minha transferência, sabe por quê? Porque só se eu pegar, eu pego. Você já garantiu muita coisa, o presidente é o povo, ele me disse que começou e até agora eu falo. Aí a gente pega, só pega, só pega. Calma, deixa eu fazer uma pergunta. Aí tá explicado assim, a gente vai continuar, se quiser continuar, vai ser especial modulado que nós vamos fazer a partir de quarta-feira, à noite, de 7 às 10, aí todo mundo já tá lá para receber vocês e dar as orientações. Você não tá falando nada, que você é o que já quer ter, o que o prefeito tem. Como é que vai ficar? Calma, José, calma. Já no prefeito ainda. Quando a gente foi estudar no Senado, a gente foi a matrícula onde? Para estudar no Senado. E por que ele não traz as transferências todinhas para o Agora olha o que você está fazendo, olha o que você está prometendo. O que é de promessa, a gente já está cheio. Você tem que fazer seu trabalho direito, agora mentir pro povo não. Você tá ganhando pra isso, agora pra mentir não. Você não.